o nosso trabalho está dando resultados, né? Ontem eu recebi uma ligação que tinha uma serpente na rua, essa aqui, ó. Só que o pessoal queria matar, só que uma menina pegou e disse, né? Elaine disse, não, eu vou ligar para Aldemir para ele vir fazer o resgate. Como eu não estava na cidade, eu disse a ela o que fazer, pegar um balde e colocar a serpente dentro. Aqui, ó. Bem simples, né? Olha que linda essa aqui, tá bom? Ela é bem calma, bem dócil, tá certo? Serpente muito boa de se manusear, só ágil, ela é muito ágil. Então, serpentezinha aqui, ó. Tranquila. Lembrando, essa aqui é a Erythrolamprus viridis, tá certo? Então, cuidado para não pegar lá a Philodryas olfersii, que aí ela sim é um pouco agressiva. Na verdade, não é agressiva, né? Ela se defende. Então, ela morde um pouquinho. Essa aqui não, de boa. Tranquila, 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 tá certo? Então, vou fazer um vídeo aí para vocês mostrando como colocar ela num balde, tá certo? Para evitar problemas aí na sua casa. Muitas pessoas não sabem, mas as serpentes, elas pegam partículas no ar com sua língua bifurcada. E essas partículas vão para um órgão específico, o órgão de Jacobson. Então esse órgão, ele vai e pega essas partículas e diz à serpente, né, leva essa informação para a serpente do que tem no ambiente. Então a cada momento que ela fica aí colocando sua língua para fora, ela pega as partículas. Então tanto partículas do lado direito ou do lado esquerdo podem dar informações a ela o que tem no ambiente. Então eu tô aqui perto dela, ó, falando tudo mais, mas aí eu faço isso com essa serpente porque eu sei que ela é dócil, tá certo? Então isso você não pode fazer com outras serpentes. A exemplo, uma cascavel, uma jararaca, porque ela pode pegar partículas no ambiente e se sentir ameaçada, tá certo? Então evitem, né, fazer o manuseio aí de algumas serpentes que você não conhece, tá bom? Então fica a dica aí, vai manusear alguma serpente, faça o manuseio, ó, de uma serpente que você conhece. Eu conheço muito bem quem é essa daqui, extremamente dócil, risco zero, tá certo? Então, espero aí que vocês tenham gostado de conhecer a Erythrolamprus viridis. Diferente da sua outra prima, né, que eu digo assim porque são serpentes, mas é de outro gênero, a Philodryas olfersii, ela tem um ventre bem branco, na lateral um pouco esverdeado com amarelo, ó, e em cima verde, tá certo? Então é uma serpente bem calma. Espero aí que vocês tenham gostado de conhecer um pouco da Erythrolamprus viridis.